Acho ótimo, aliás, todas estas iniciativas têm vindo para ajudar crianças desfavorecidas, para ser muito simpática, porque há crianças a passagem normal. E eu estou sempre pronta a ajudar também. E a Mimosa faz parte também da nossa vida, não é? Eu acho extraordinário, não é? Desde que seja para ajudar, e neste caso para dar 365 dias leite numa instituição, crianças ou adultos que precisem, nada melhor, é obrigatório vir, estou eu. Acho fantástico, eu acho que todas as iniciativas que sejam solidárias acho que são muito importantes, apesar de estarmos no Natal, que é uma época mais propícia, à solidariedade, eu acho que deveríamos existir durante os 365 dias no ano e não só na altura do Natal. Acho que é uma excelente iniciativa, acho que todos nós devemos aderir a este tipo de iniciativas, porque nesta altura temos que pensar nas crianças mais favorecidas, acho que é uma excelente ideia. Mas há uma coisa que eu continuo a fazer, deixamos sempre no jardim um copinho de leite, por acaso Mimosa, e porquê? Porque o Pai Natal, enquanto nós saímos, não é, para passar a consoada em casa dos avós, ele vem sempre todos os anos e deixa ali os presentes na árvore de Natal. E nós, para ele, que com certeza já está muito cansado, porque ele deixa muitos presentes de casa em casa, deixamos um copinho de leite e uma bolachinha, para ele continuar o caminho dele e ir dar o resto aos outros meninos.